Olá, pessoal. Eu resolvi mudar um pouco a cara da minha sala. Trocar algumas coisas de lugar, mudar os móveis, trocar os objetos decorativos. E acho que a primeira coisa que a gente faz quando quer mudar a cara de alguma coisa é pintar. E é o que nós vamos fazer hoje. Nós vamos pintar essa parede aqui. Às vezes, só o fato de você trocar a cor de uma parede já é o suficiente para dar uma cara nova ao ambiente. Vamos fazer isso então, para vocês verem que não tem segredo nenhum. Não precisa contratar ninguém para fazer esse serviço. Vocês mesmos podem fazer como eu vou mostrar para vocês. Então, o que que vocês vão precisar? Um rolo de pintura, uma bandeja, um pincel e, claro, a tinta que vocês escolherem. Eu escolhi uma tinta acrílica fosco completo. Por quê? Porque o fosco ele minimiza essas imperfeiçõezinhas que a parede pode ter. Então, nós vamos começar. Eu vou preparar tudo aqui e já já a gente volta. Até. Bom, vamos lá. O que que eu fiz? Primeiro, lógico, arrastei os móveis do lugar para poder ter acesso à parede. Forrei o chão com jornal para que a tinta não espalhe por tudo e varri com o pincel aquela bordinha do rodapé, onde sempre fica pó. Agora eu vou mostrar para vocês a tinta. Vamos ver se vai dar para ver. Como eu disse antes, eu escolhi esse acrílico fosco completo. É uma tinta da Suvinil e a cor que eu escolhi, ela chama Pingo de Chuva. Lembre-se que quando vocês forem escolher naqueles catálogos daquelas máquinas de preparação de cor, a cor que você escolher no catálogo, ela sempre fica mais escura na parede. Então, para evitar problemas, aconselho primeiro vocês fazerem uma latinha que eles chamam de teste em dois ou três tons próximos ao que você quer, aquele que você gostou, e dois abaixo daquela cor inicial, e fazer realmente o teste na parede para ver qual fica melhor. Aí sim vocês mandam fazer a tinta, a cor que vocês gostaram, no, na quantidade necessária. Bom, eu vou começar a pintar, vou deixar a máquina gravando, só vou posicionar ela no cavalete para vocês verem como é fácil. Só não reparem porque eu vou estar com uma roupa de guerra, tá? Já volto. Bom, vamos lá. O que eu costumo fazer primeiro? Com o pincel, eu costumo pintar as bordas do teto e as quinas da parede, porque o rolo não chega nesses locais. Então, nós vamos passar com o pincel em toda beirada do teto, no pedaço, né, que você vai começar a pintura. E na beiradinha aqui, onde as paredes se encontram.
Eu não tirei o interfone, porque para colocar ele de novo, depois é um problema. Então só precisa tomar cuidado para não pintar ele junto, né? E eu tô passando em volta desse cabo da TV e da internet. Pessoal, se eu ficar um tempo sem falar, não reparem não, tá? É que eu tô prestando atenção aqui. Agora não vai dar pra vocês verem, mas eu tô fazendo isso aqui também no rodapé. Lá onde eu falei que tinha varrido pra tirar o pozinho. Eu estou passando tinta ali também com o pincel, para ficar mais fácil. Já fizemos ali os cantinhos. Agora nós vamos partir para o rolo. O rolo. Eu costumo usar o de pele de carneiro, tá? Ele fica melhor pra fazer. Como a gente faz isso? Eu não sei se a posição não vai dar pra vocês verem, mas a gente coloca. Vamos ver se eu consigo mostrar. A gente coloca a tinta na bandeja e molha o rolo nessa tinta. Claro. Isso é um beabá para quem nunca pintou uma parede, tá? Se você já está acostumado a fazer isso, não tem segredo, né? Pronto, a gente molha o rolo. Vamos lá. É só ir esticando. A beiradinha do teto lá em cima. Se der uma sujadinha, depois com o pincel você corrige. Eu vou pintar esse teto também, tá? Por isso eu não estou me preocupando muito. Vai rolando, não precisa fazer força. Vai esticando aquela tinta. Às vezes, até uma mão, uma demão só, já cobre a parede. E você não precisa se preocupar. Caso não consiga, né, cobrir tudo numa demão só, você vai esperar a tinta secar, que deve levar mais ou menos, se o dia tiver quente e seco, né? Se não tiver úmido por causa de chuva, em 2 horas no máximo está seco. E você pode passar outra demão. Tomara que eu não precise passar outra. Por enquanto está cobrindo legal. Bom, vocês podem ver que realmente não tem segredo nenhum, né, fazer isso. Eu vou dar uma cortadinha no vídeo. E depois eu mostro, venho mostrar ela já feita para vocês. Até daqui a pouco. Bom, pessoal, eu dei a primeira
demão. Como vocês podem ver, a parede ficou manchada, com certeza. Isso porque a parede chupa a tinta de forma diferente. Então, ela cria essas manchas. Se vocês quiserem, isso daqui na verdade é até um efeito de pintura. Lembra aquelas casas da Toscana, da região da Toscana, que as cores ficam queimadas pelo sol com essas manchas? Só não é essa cor, né? Normalmente as cores que eles usam lá são cores de terra, ocres, marrons, cerâmica. Mas o efeito que naturalmente cria é esse. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar para vocês no começo do vídeo é que a gente nunca usa a tinta direto da lata, tá? Essas tintas novas hoje de alta qualidade, elas são muito grossas. Então, o que a gente precisa é dissolver a tinta. Normalmente na lata vem a proporção para se fazer isso, tá? Cada marca tem uma proporção diferente. Por isso que vocês viram dentro de um pote de vidro. A proporção que eu usei, por uma questão de experiência própria, é de mais ou menos para 1 litro de tinta, um copo de água potável, tá? Até a água do filtro mesmo. Aí você vai mais ou menos ter uma tinta mais líquida e mais fácil de espalhar com o rolo. Bom, eu não sei se está dando para ver direito, mas a cor ficou um pouco mais escura do que eu estava imaginando. Como eu disse para vocês, né? A cor do catálogo engana. Ela na parede ela sempre escurece. E olha que eu escolhi, pelo catálogo, a segunda cor mais clara dessa linha de azuis esverdeados. Então, eu aconselho de novo a fazer o teste, as latinhas teste, para ver a cor exata que vocês querem. Admito que eu não fiz isso, tá? Bom, é isso, mas a primeira demão, como vocês viram, vou esperar secar direitinho e vou resolver se eu vou fazer a segunda demão nessa cor mesmo ou se eu, por conta própria, vou clarear essa tinta com adição de tinta branca, tá? Então, depois eu volto mostrando o resultado final. Até!